Ainda não!
Obrigada por libertarem minha forma física. Tenho apenas gratidão. Por que estava presa? Não sei ao certo. Minha mente está fragmentada. O Rockstall a Valkyrs é a última lembrança que tenho. Como é? Valhalla me aguarda. Devo retornar. O que é isso, Mimir? Um tipo de câmara de conselho, escondida em Midgard. As Valquírias precisavam de um lugar para se reunir longe dos olhos de Odin. Elas acharam que se esconderam bem, mas... o pai de todos vê tudo, segundo o ditado. Onde fica? Se lembram da sala com os 8 tronos? Acho que sim. A gente passou por tantos lugares. À esquerda das estátuas dos remadores. Eu não falei nada sobre isso na época. Não tinha certeza. Será que vamos descobrir o que as Valquírias estão fazendo? Aquela câmara tinha um significado especial para elas. Deve ter alguma coisa lá.